E aí galerinha do YouTube, beleza? Aqui que falou Mister, para o primeiro tutorial aí de Bucket, e hoje vamos falar do Plunkett Paintball War Edition. É um dos melhores paintball, esse aqui ó, é o site, né, o Bucket dele aqui, ok, beleza. Deixa eu ver aqui a pasta, né, então aqui vocês vêm aqui na config, tem muita pouca coisa para configurar. Ok, então ele vai ter aqui galera, que é o sistema aqui. Vamos configurar esse daqui, ó. Points per kill, quantos pontos ele vai ganhar quando atingir a pessoa, né? Então vai 2 points por hit é aqui, quantos pontos? 1, né? Vou deixar. Quantos pontos aqui se acertar alguém desse time? Menos 1. Points, quanto você vai ganhar points por round? Aqui é o quanto de dinheiro ele vai ganhar por kill. Eu vou deixar aqui 5 points por hit, caixa, né, por hit 1, né, que é o caixa quando ganha, e aqui por round 10, né, aqui pode pular outra coisa aqui, galera. Peraí que eu acho que eu esqueci uma coisa. Aqui ó, o comando Signe, se vocês quiserem mudar aqui, ok, é Paintball aqui, que tem a plaquinha, ok, deixa eu ver aqui, a gente tem mais alguma coisa, eu vou ver que se falta alguma coisa já volto, galera. Galera, não tinha mais nada não, só aqui, que é quanto tempo, né, um tempo, né, pra começar, né? Então vou colocar aqui uns 20. E pronto, quantidade de voto aqui para também começar. Ok, então outra parte que é o rank, que você pode colocar quantos pontos aqui precisa ter para entrar nesse rank. E aqui você pode alterar, colocar o que vocês quiserem escrever aí para do rank aí, que é a prefixo, né? Beleza, beleza aqui. Tranquilo, vou pegar aqui a pasta do server. Vamos jogar aqui, né? Ah, outra coisa, as permissions. Permissions é bem básica. É para players, vai deixar o Paintball geral. E para administrador, Paintball admin, ok? Bem simples também. Então, galera, eu vou aqui iniciar o server, vou entrar no Minecraft, aí eu já volto. Pronto, galera, voltei, ó, não deu nenhum problema aqui. Então, vou entrar aqui no server. Opa! Beleza, eu baixei esse mapa aqui. Ok. Então, daqui. Opa, peguei aqui um fly. Então, galera. Vocês podem. Isso daqui barra pb. Vocês vão ver todos os comandinhos aí. Então, a gente vai dar um pb aqui admin. Ok. E também tem o. Aqui o pb arena. Não tem. Esse ó, barra pb arena. Oxe. Ah, tá, saiu aqui. Primeiro a gente vai dar o comando pb arena. E o nome, se quer dar pra ela, eu vou deixar teste. Aí criou arena teste. Ok. Agora a gente vai dar outro comandinho aqui. A gente vai dar onde vai dar o respawn do. Aqui, eu vou dar, pegar o red, ó. Barra pb arena teste red. Pronto. Aqui vai spawnar. E aqui do blue. Barra pb arena teste. Blue,
Aqui em cima da PB Arena Spec, que é para espectador. Opa, fiz mal. Fiz mal. Eu vou dar deletar aqui essa arena aqui. PB Arena Spec Remove. Se fazer uma errada aí. Agora PB Arena Teste Spec. Pronto. Agora a gente tá um PB Arena Enable. Opa. Teste Enable. Opa, sim. Pronto. Só para confirmar. Então pronto, já está aí configurado. Agora, se quiser colocar aí a plaquinha, você vai colocar aqui, ó, Paintball. Não é assim? Peraí, que eu acho que eu tô doido. Paintball. Teste. Nossa. Galera, eu vou ver como que é a plaquinha. Ok, galera, voltei. Outro comando que vocês têm que dar é pb admin lobby set, que é pra setar o lobby. Ok. Lobby não é spawn, né? Pronto. E pra placa, galera, eu não sei muito bem como que é, não. Tá vendo aqui, ó. Vou ver que vai funcionar Paintball, né? Mas não funciona não, né? Vou colocar, sei lá, barra random, que é errado, né? Olha, a placa tá funcionando, mas ela não sei qual que é o comando que tem que colocar pra ela. Mas vai funcionar mais diretamente, é só dar um pb join. E você tem que ficar aí, ó, 5 segundos aí. Aí pronto, aí, ó, você pode ver que tem a tabelinha tudo. Ok, quando eu entrar, se quiser pode dar pb vote. Ok, pra acelerar, quando eu entrar aí, vai já direitinho entrar tudo, você pode ver ali. Passa aí, ó, pb livre. Ok, pronto. Obrigado por assistir o vídeo e até o próximo. Falou!